o Estado vai prorrogar a suspensão de cobranças e compras no fornecimento de água. Já tá tarde, Drongo. Estamos no Roblox de novo. Eu falei pra você virar à esquerda na padaria. Adoide, vamos brincar, Mongo. Atenção, há um monstro na estação. Dirijam-se à garagem agora. Ai, o monstro solto, Drongo. Ai, o monstro está aqui. Socorro! Ei! Monstro! Um monstro! Eu mostro pra vocês quem é monstro, seus jacas tortas! Voltem aqui, seus jacas tortas! Adoide! Festa! Ali, uma ferramenta, Drongo. Deve servir pra gente fugir daqui. Ali, vamos usar a ferramenta ali. Tá. Adoide! Agora precisamos de mais coisas pra abrir o resto e... Ei, o que foi, Mongo? Eu estou reconhecendo essa porta e essa situação. Estamos na Granny! O pior! A Pepa de Chernobyl! Pig! Foge, Drongo! Fujo, Mongo! É importante prestar atenção nisso, né? O agendamento vai ser feito pelo site ou pelo aplicativo do seu patente. E esse agendamento começa sábado, ou seja, amanhã. Já tirei as tábuas da porta! Já tirei as tábuas da porta! Na segunda e na quinta-feira da semana que vem. Para tirar o novo RG, precisa de... Ali, o cofre, Drongo! Agora essa chave vai servir! É da cor daquela fechadura! Que desleixada essa tem! Assim facilita para as pessoas escaparem! Que porquice! Pronto! Uma pilha já achamos! Agora precisamos da outra! Chaca porta! Somente de maio pra cá, isso. Precisamos achar onde essa chave vai, Drongo! Numa fechadura, Mongo Bongo! É o que você vê agora, reportagem. Um monstro! Como comissário de bordo, Diego conheceu o Brasil e o mundo. Ainda falta o cartão de código pra abrir aquela porta, Drongo! Porcaria! Mas é um ciclo, né? Acho que esse ciclo é sincero e a gente precisa nossa vida da melhor forma possível. Em vários setores da economia, a pandemia do novo coronavírus... Ai! A Pepa de Halloween! Estamos encurralados, Mongo! Adeus, mundo cruel! Cuidado, Pepa! O monstro! É verdade! O monstro vai te pegar! Para tentar reverter demissões em massa, que afetam centenas, às vezes... Jaca torta! Ai, um monstro! Onde? Onde? Aqui! Eu te pego, Drongo! Ai! Jaca torta! Esse professor da Fundação Getúlio Vargas reconhece...